Obrigado, obrigado. Tudo é física, minha amiga. É só aplicar a quantia certa de força. Ah, agora esse aqui é o grande desafio, Skilly. Preciso usar a quantia de força certa para... Nada mal. Nada mal mesmo. Agora, quero que vocês treinem nesse campo o máximo que puderem antes do torneio do final de semana. Olha, nós podemos vencer, pessoal. Somos todos cientistas. É pura física. Aham. Tudo bem. Vocês já conhecem meus colegas, doutoras Rafferty, Skilly e Bergs. Que o primeiro torneio de mini-golfe anual do Instituto comece! Eu concordo. Rafferty, que o melhor uso da força vença. Sucesso! Ciência! Isso! Skelly! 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 Puxa vida, essas crianças sabem física. Ainda não acabamos. Tem ainda mais um buraco. O décimo! O foguete!